E você, já desistiu? O mês de março está aqui. Você ainda está trabalhando nas suas mudanças? Quais as mudanças que você gostaria de fazer em 2024? Você realmente quer melhorar? Todos querem melhorar. Todos desejamos ser melhores com dinheiro. Desejamos ter uma saúde melhor. Desejamos relacionamentos bons. Desejamos saúde. Desejamos a felicidade. Desejamos a paz. Certo? Pois bem, se as nossas ações não são um reflexo de um progresso sobre essas áreas da nossa vida, tudo que realmente temos é uma lista de desejos. Nossas disciplinas diárias dizem tudo sobre nós. Ou você está crescendo, ou você está indo embora. Se você não está tomando ações, ou se você não tem um plano específico, você não está nem parado. Você está sendo deixado para trás, porque o mundo continua avançando. Então, como está a sua vida? Não estamos aqui para julgar. Esta é uma oportunidade. Podemos analisar os fatos para obter clareza da nossa vida atual. Vamos fazer um inventário honesto. Com base nas nossas atitudes e ações diárias, para onde estamos indo? Podemos mudar hoje? Começamos um novo mês, uma nova direção. Que maravilha! Então, me conta, se não existisse nenhum limite, como seria a sua vida ideal? Deixe sua imaginação fluir por um momento. Mude de estado, respire fundo e solte lentamente. Pensa no seu futuro eu. Esta é a melhor versão de você mesmo. Imagine que vocês se conhecerão em breve e terão a oportunidade de conversar. Você pode perguntar qualquer coisa que quiser. Você sente essa pessoa se aproximando. Você sente uma mudança da energia no ar. Você sente uma sensação de paz, de vida. Quando você vê a sua melhor versão, o seu futuro eu, você fica completamente surpreso. Uma pessoa saudável, cheia de energia, absolutamente cheia de vida. Seu futuro eu tem tanta confiança, cabeça erguida, ombros para trás e uma força interior. Além disso, há uma humildade e compaixão vindo em sua direção quando seus olhos se encontram. É um momento mágico e você nem precisa falar nenhuma palavra. Vocês dois estão profundamente conectados e imediatamente uma sabedoria vem sobre você. Você vê como seu eu futuro, como seu eu ideal vive. Uma família linda, costumando a fazer viagens divertidas, planejando atividades, compartilhando uma conexão profunda. Uma carreira de sucesso, não apenas financeiramente, mas também com um sentido de gratidão e contribuição ao mundo. Você pode entender que você ajuda as pessoas. O seu futuro eu tem uma vida de sucesso, mas uma vida também de doação e de ajudar ao próximo. Há um foco profundo nos seus olhos. Você sente uma luz. Você pergunta como? Como o seu futuro eu chegou ali? Uma profunda compaixão enche o seu coração. E as respostas começam a vir. A dor. A dor foi o maior catalisador. Ela me levou aos meus joelhos. Durante anos, me sentia aprisionada por medos, cansaço, falta de esperança e uma sensação constante de que faltava alguma coisa. Aprendi
entendi que não conseguia viver sozinho. Eu pedi ajuda. Eu me rendi. Eu me olhei no espelho. Eu percebi que ninguém nunca mentiu para mim tanto, mais do que eu mesmo. Eu era meu pior inimigo. Assumi a responsabilidade por minhas atitudes e emoções. Quando isso aconteceu, desbloqueei um gigante que morava escondido dentro de mim. Fiquei feliz ao compreender que eu sou responsável pela minha felicidade ou pela minha tristeza. Ninguém mais. Culpar os outros já não era mais uma opção. Foi embora. Olhei para cima e abri os braços em direção ao céu. Uma luz dourada e brilhante desceu de uma vez e entrou em meu ser, pelo topo da minha cabeça, onde senti um calor e uma alegria. A luz continuou a viajar por todo o meu corpo, passando pelos meus olhos, onde abriu minhas perspectivas, purificando minha respiração e renovando cada célula do meu corpo toda vez que eu inalava oxigênio. À medida que a luz continuou a viajar e passou pelos meus lábios, ela abriu minha boca para falar bênçãos e fechou minha boca para qualquer forma de reclamação e fofoca. Respirei fundo para me purificar enquanto a luz entrava em minha garganta e começou a liberar ideias e esperanças da infância que estavam trancadas e apagadas há muito tempo. Lentamente, soltei minha respiração enquanto a alegria de ser infantil novamente penetrou minha alma e me fez sorrir. A luz entrou no meu peito e parou no meu coração. Então ficou laranja como fogo. Senti uma paz imensa. Eu me senti em casa. Ao mesmo tempo, penetrou profundamente em minha alma e senti como se uma mão poderosa começou a remover feridas profundas, sentimentos de abandono, rejeição, medos, doenças e coisas que eu nem mesmo sei o nome. Eu não sabia o quão duro meu coração havia se tornado. Estava como uma pedra, impossível de sentir. As luzes começaram a derreter um pouco da dor. E como um sopro e uma água, limparam de uma vez e levaram para fora essa dor. Meu coração começou a bater mais rápido e a ser inundado por um amor profundo como fogo. Batia novamente como carne. E eu podia sentir profundamente cada segundo, cada batida. Eu entendi que cada batimento cardíaco era o sopro de vida que eu recebia como um presente especial. E senti remorso por ter perdido tanto tempo com reclamações, ressentimentos e medos. Ou achar que eu não era bom o suficiente. A luz, como sorrindo, pensou: esses pensamentos não importam. A luz afastou-os e continuou a viajar pelo meu ser, dando-me tudo, um novo sentimento de que eu tenho uma missão profunda. Palavras nunca poderão explicar aquela experiência que senti. Parecia que eu estava em outro ambiente, em outra dimensão. Parecia que durou muito tempo, mas fiquei muito grato. Me senti incrível ao entender que todas as provações e sofrimentos não foram em vão. Desde então, minha vida nunca foi a mesma. Levantei e
comecei a agir imediatamente. Mudei minhas disciplinas diárias. Já não era mais uma lista de desejos. Era obrigatório. Então eu comecei, dia após dia, acordando cedo, vivendo a vida ao máximo, empurrando meu corpo ao limite, fazendo exercícios, escrevendo inventário de forma consciente, trabalhando duro e encontrando alegria nas disciplinas. Fiquei perto da luz através da oração, meditação e mensagens positivas. Algumas semanas se passaram, continuei registrando meu progresso em um diário. E quando tive dias dos quais eu não me orgulhava, pude ver a perspectiva maior através do que eu havia escrito. Tive vontade de desistir muitas vezes, mas não desisti. Tive partes que eu não sentia que a luz estava comigo, mas eu continuei. A minha fé permaneceu. Me sentia como se estivesse em uma guerra, mas eu não podia ver as forças tentando me derrubar ou as forças que me protegiam e me levantavam. Eu continuei. Meses se passaram. Comecei a perceber alguns resultados, mas no início não havia nada, apenas minha determinação, a minha decisão de mudar. Me apaixonei pelo processo, pelas disciplinas, era tudo que eu tinha no início. Então os anos se passaram e minha vida começou a melhorar e eu me tornei uma força em todos os lugares, atraindo cada vez mais luzes ou pessoas que precisavam de ajuda. Uma para outra, passávamos as luzes. E foi assim que alcançamos a melhor versão de nós mesmos. E continuamos assim crescendo, sempre. Então agora que eu lhe dei as respostas, você pode retornar e começar. Lentamente voltei ao momento presente. Embora eu realmente quisesse ficar com meu futuro eu naquela experiência, eu tive tanta clareza. Senti que um plano específico para os meus objetivos foi fácil e veio sem esforço depois que eu vi o meu potencial. Eu ainda tinha uma pergunta: qual era a missão que foi dada ao meu futuro eu? Suavemente a resposta: isso eu não posso te contar. Você deve procurar dentro de si mesmo. Você deve pedir que a luz também o toque. E ela será revelada se você confiar e acreditar. Fiquei satisfeito com essa resposta. Nos abraçamos e nossas forças, dor, cura, ficaram interligadas. Meu eu ideal, o meu futuro eu, me disse que eu sempre poderia voltar aqui se precisasse de mais inspiração. Assim observei tudo voltar para o presente, respirei fundo e sorri. Não aceitaria mais ser menos do que eu devo ser. E você? Como está o seu eu futuro? Como é a sua vida ideal? E quais mudanças você pode fazer hoje para alcançá-lo? Espero que esse vídeo tenha inspirado você a se tornar mais, a desejar mais e a agir. Te vejo no próximo. Tenha um ótimo dia.